Boa, peladinho. Obrigado. Tomara que ele confunda. Achei. Eita, me viu. Ai, meu Deus, será que ele me viu? Caralho, caralho, tá perto. Olha lá, olha lá, olha lá. Matei. Ah, não. Toma, desgraça. Calma. Meu Deus. Ah, não, pô. Não, zumbi. Terrível, cara. Que terrível. Ah, não, zumbi vindo ali, ó. O cara vindo ali. Que droga, mano. Porra, deu errado. Deu tudo errado agora. Ah, mano, fodeu muito agora. Vou desmaiar. Vai. Aqui dá pra entrar, não. Vou já desmaiar. Corri rápido. Help! Hey bro, what the fuck? Matei dois pelados que foram lá tentar invadir a base, o celeiro que os fulut tava. Na real era um fulut. Matei dois pelados. O fulut me viu. Aí eu comecei a brigar com ele, aí eu vazei, sangrando, todo fudido. Aí eu me escondi no mato, o cara sabia que eu tava por lá, me escondi, e do nada apareceu um peladinho, de onde ele deu o último tiro, o peladinho panchou ele. Aí o peladinho pegou e ele matou o peladinho, eu tive informação de onde ele tava, pelo tiro que ele deu no pelado, né? Aí eu rotacionei mizengamente pela grama. E peguei o miserável no mato, só, e matei ele. Na hora que eu matei ele lá, eu tava com. Quando eu matei ele, né? Deitei pra ver o que ele tinha de loot. Do nada só apareceu outro pelado, só vindo me bater com o machado. Eu já tinha dropado minhas armas. Aí eu peguei a IZH, droga, reconheceram minha voz. Colado com o cara me deu duas machadas, eu peguei, larguei a bala no cara de IZH, ele morreu. Isso, aí do nada eu com dois desgramentos lá e vem 50 zumbis no meio do mato. Tentei correr pro meio do. Voltar pro celeiro pra fechar o celeiro. Um zumbi me fechando, eu com a gota vazia já piscando. Um pelado da desgraça me viu. Outro pelado só veio atrás de mim pra me matar e me matou, velho. Dentro do celeiro. Tô voltando lá porque só eu sei onde o cara morreu, eu sei onde está o tesouro. O cara tá com muito loot, mano.